Um sorriso, um sorriso. Pega. José. António. Manuel. Alberto. Tosé. Joaquim. José Marco. José Rodrigues, faz hoje 46 anos. Francisco, pega o ano. Quero isso. Senhor José Grado. 46 anos. Senhor Joaquim. Senhor Joaquim. E a Filipe. José Ferreira. E a Paulo. Florentino. Olha, este é o mais velho, que é o senhor José. Peguei muito ano. É muito que os seus atiraram, Tó, sai daí, Tó! Todo.